boca y se ilumina. El seclanteño lento camina como su sueño. Mientras se sube, no tiene apuro. El seclanteño de pelo oscuro, como su sueño. Zarcillo de arena, contá pena. Tu pena de arena no vale la pena. Da sessão Cover, dessa vez com a participação da Carmen Correa. A ideia de gravar com a Carmen apareceu quando eu mandei, ela tava montando um repertório, e daí eu sugeri essa música para ela, que é uma música que eu sempre gostei, e ela curtiu, e aí ela quis gravar, e aí eu sugeri da gente fazer um vídeo gravando cover, e gravou. Isso aí. Fala um pouco do teu disco aí, que tu vai gravar. Tu tá cheio de dinheiro agora pra gravar? Não, cheio de dinheiro eu não tô, é mentira. Meu projeto foi contemplado pra gravar o disco, meu primeiro disco agora, começando em março de 2014. Tô super feliz que eu já consegui esse presente aí do universo pra gravar, pra conseguir mostrar meu trabalho de uma maneira profissional, que é o que a gente é e que a gente tá buscando cada vez mais.
É, eu vou gravar o meu disco, mas não é de uma maneira profissional, viu? Segundo a Carmen Corrêa. Não, é profissional sim, só que é de uma maneira diferente, um conceito diferente, né? Dentro do projeto eu vou construir um site onde a gente vai divulgar vídeos das etapas do processo de gravação, de todas as etapas que então vão rolar dentro do projeto. Então não é só um disco, assim? Não, tipo... é, vai ser todo o processo, assim, desde a construção do site, dos ensaios, da gravação, do show de lançamento, tudo vai ser registrado em vídeo e vai ser colocado no próprio site que vai ser construído pelo projeto. A galera que não conhece muito esse processo está acostumada a ver o disco e não saber de onde que vem aquilo, né? Precisam entender um pouco mais como que funciona isso para poderem também valorizar o nosso trabalho mais, assim. E o processo que tu vai mostrar também envolve a questão da composição das músicas, assim, ou é só... É, a partir disso, eu tô nesse momento trabalhando as composições, mas eu não tô registrando. Não. Seria interessante. É, seria uma boa ideia mesmo. Fazer uns vídeos voltados pra isso. Bah, me deu uma boa ideia. É verdade. Porque vai mostrar bem o início, assim, tipo, às vezes até mostra como a música era quando começou e o resultado final, verdade, uma coisa completamente diferente. É verdade, é uma boa ideia mesmo. Olha aí, ó, então a prova de que eu mereço créditos nesse trabalho. Mereço créditos, vai trabalhar, eu acho, também. É, acho que a gente tá num momento parecido agora, né, de trabalhar as composições, né, de momento... preparar o material pra gravar, né? Como que a gente tá fazendo momento isso? Momento tortuoso, né? Pois eu... é, eu falei que o meu disco ia sair, eu ia gravar agora em dezembro, mas aí eu tive problemas de logística e com o lugar que eu ia gravar, eu acabei mudando a localidade e passando pra fevereiro. Então, em fevereiro eu vou fazer a ideia que eu falei já, então eu até vou fazer mais uns vídeos agora esse mês de janeiro pra falar um pouco mais sobre isso. Mas esses dias eu até tava pensando sobre isso, que essa questão de primeiro disco, normalmente ela... O primeiro disco tem essa função, né, se tu parar pra pensar, de fazer um apanhado da vida daquela pessoa até aquele momento, é, sabe? Verdade. Porque ela não teve nenhuma coisa antes, então, tipo, tudo que ela produziu até então pode aparecer ali, né, de sim, algum jeito. Sim, sim. O primeiro disco é sempre mais fácil, porque tu tem todo um apanhado de... De material. É, de material que tu sempre, que tu guardou e tá acumulado ali na gaveta guardado, né? É meio que uma prisão de ventre, assim, é. Que cura. E aí, tipo, e que depois a coisa piora com o segundo, né? Porque a gente já não tem mais esse material todo e tal. Mas aí depende de cada um também, pois né? É. Fala o teu SoundCloud aí pra galera. É soundcloud.com/Carmen Corrêa. Tem alguns registros não... profissionais, assim, né? Coisa ao vivo. Coisa ao vivo, voz e violão, umas coisas assim, mais... Mas já dá pra conhecer um pouco do teu trabalho. É, pra fim de registro mesmo, assim, de algumas composições. E a previsão de lançamento do teu disco é esse ano aí? Não, 2015. 2015. Vou passar o ano todo gravando, assim. Ah, legal. Até que ele tá calminho, né? Não tô mordendo tanto. Nossa, a unha dele tá muito afiada. Sim. Caralho.